Você já imaginou criar um canal de música com apenas três passos e ganhar dinheiro aqui no YouTube todos os dias? Quer saber como? Vem comigo! Opa, tudo bem? Aqui é Alex Leal para mais um vídeo do canal. E sim, hoje eu vou te ensinar a forma definitiva né, de você criar um canal de músicas. Aqui no YouTube, em apenas três passos. Você vai ver, é muito simples, realmente e fácil de fazer, tá? E com esse canal você tem a possibilidade de ganhar dinheiro todos os dias aqui no YouTube. Sim, exatamente isso que eu vou te ensinar. Clique, clique na tela do meu computador. Então, antes de eu entrar aqui já para o conteúdo pesado, tá? Eu gostaria de pedir sempre aí para você, né, estar ajudando o nosso canal a crescer. Como que eu faço isso, Alex? É muito simples, né? Basta você então se inscrever no canal, caso você não for inscrito, porque toda semana a gente traz um vídeo novo ensinando você formas de ganhar dinheiro aqui no YouTube. E se você também, né, no caso já é inscrito, faz essa gentileza pra gente, deixa seu like aqui nesse vídeo e comenta também se esse vídeo realmente te ajudou. Assim a gente então se motiva, né, a trazer mais conteúdos como esse, beleza? Então aqui sem enrolação eu vou direto hoje, tá? Não vou ficar aqui rolando, vou direto para a tela do meu computador, que então eu vou te ensinar agora como que você vai criar esse canal extremamente lucrativo da forma correta, tá? Sim, porque existe uma forma correta, mas calma que eu vou te explicar tudo agora na tela do meu computador. Bora lá! Opa, tudo bem? Vamos lá então aqui para a tela do meu computador. Vou te ensinar então de uma vez por todas como que você vai fazer aqui para criar um canal de música e conseguir então ganhar dinheiro com ele no YouTube lembrando para você então se você realmente quer ter um canal assim é para conseguir então ter sucesso com esse canal você precisa seguir alguns passos muito importantes tá que eu vou te passar nesse vídeo então fica até o final comigo tá porque se eu não adianta você vir aqui assistir só um pedaço você não vai conseguir colocar então digamos em prática todo o conhecimento que eu vou te passar então inclusive eu preparei um material aqui que eu vou deixar para você no final, então, né, do vídeo aqui, só para, somente para as pessoas que chegarem até o final desse vídeo, tá? Eu vou então deixar aqui um material para você fazer um download de toda essa nossa aula para você seguir os passo a passo, tá? Os passo a passos. Então vamos lá. Aqui, basicamente, eu tô num canal aqui que eu criei aqui só para dar esse exemplo para você nessa aula, tá? Mas antes eu quero te tirar algumas dúvidas porque eu recebo muito aqui no meu canal, né? Pessoas perguntando se esse tipo de canal monetiza, se não monetiza, como que eu, como que faz, enfim, eu vou te responder as principais, tá? Que são as mais importantes que eu tenho certeza que já vão te ajudar. Então vamos lá. Eu vou entrar, então aqui num bloquinho, tá? Numa partezinha aqui, ó, que é essa parte aqui onde eu vou começar a tirar suas dúvidas, tá? Então esse material vai ficar para você um PDF aqui embaixo, depois é só você clicar ali e você faz o download, OK? Então vamos lá. Primeira coisa, e muitas pessoas têm dúvida. Canal de música, Alex, monetiza? Bom, eu vou te responder isso só agora, tá? Então, sim e não. Como assim, Alex? Sim e não? Bom, sim porque existe uma forma, tá? Correta de você criar um canal de música e monetizar, tá? Existe sim. E também existe a outra forma que você não monetiza, que é a maioria das pessoas faz, tá? Então eu vou te explicar qual que é elas. Então eu vou te explicar qual que é cada uma delas, né? Então a que não monetiza seriam aquele tipo de canal onde você pega, baixa, digamos assim, vídeos, né, do próprio YouTube ou de Spotify, qualquer lugar onde tenha música e aí você cria um vídeo com essas músicas e você só para o YouTube. Nunca vai monetizar. Por quê? Porque todas essas músicas têm direitos autorais, né? seja do artista, seja da gravadora, seja de um clipe que você tira tudo isso tem direito autoral. E o YouTube, ele é um sistema muito é muito inteligente, né? O Google e o YouTube são os mesmos donos, então eles têm é digamos uma ligação, né? é tanto uma plataforma como a outra, então tem toda essa questão de inteligência do robô e ele consegue identificar, enfim, da onde você tirou esse arquivo, essa música, fazer a leitura do que das palavras que estão sendo feito ali e consegue identificar de qualquer forma, tá? Que aquilo ali então é, tem direitos autorais naquela naquele vídeo, tá? então a forma comum não monetiza, tá? aí você daí tá pensando, nossa, Alex, mas como é que aqueles canais de músicas grandes, eles vão lá e, eles vão lá e criam, né? enfim, vários eh, canais e tem milhares de inscritos, tudo, mas eles não monetizam. bom, se eles não são os donos, né, dos direitos autorais, se não são eles quem fazem as músicas, não monetizam, tá? não existe isso. tá, mas qual que é o sentido desses canais criarem então ali, digamos? Né, dessas pessoas, nos né, donos criarem esses canais. Bom, pra mim, tá, eu já estudei muito sobre isso. Existem apenas duas formas, tá? São pessoas, primeiro, que não têm conhecimento, porque não sabem quais são as regras do YouTube. Simplesmente eles criam um canal no YouTube mas começam a postar vídeos sem saber como realmente funciona essa questão da monetização. Daí demora três, quatro, cinco meses, e aí quando eles já têm lá, enfim, um monte de vídeo lá, e aí eles vão pedir a questão da monetização, é recusado, então é por falta de informação, tá? E tem a segunda parte, que são aquelas pessoas que realmente têm um hobby. Elas não querem ganhar dinheiro no YouTube, elas só querem ter um trabalho, onde elas podem... Colocar as suas músicas, onde elas podem então lhe passar o seu tempo, se divertir com aquilo ali, enfim, entregar para outras pessoas algum conteúdo legal. Então tem muito isso aqui aqui dentro, tá? E aí com certeza você vai importar, tá, Alex? Mas não existem aqueles canais que têm músicas que não têm direitos autorais. o exemplo, ó, tu pega lá a música do, é, do YouTube mesmo, da biblioteca, ou tu pega aquela música lá de um banco de dados de músicas que não tem direitos autorais. Cara, sinceramente contigo. Sinceramente, né, com você, é, antes, tá? antes, eu acho que um tempo atrás até você conseguia, tá? Essa, essa questão de músicas sem direitos atuais. Mas hoje em dia está cada vez mais difícil. É, porque se você for ver hoje, até os próprios canais de músicas relaxantes, que basicamente é esse estilo, né, de pegar uma música de algum lugar, um banco de dados gratuito e subir para o YouTube, já estão tendo problemas com monetização. Inclusive, alguns perdendo a questão de monetização, porque o YouTube hoje ele é voltado mais para essa questão assim, digamos, de entregar algum valor para a pessoa. É, às vezes só subir um conteúdo que já existe, ele acaba não interpretando de uma forma legal. Então, toma cuidado, tá? Se você quer criar um canal assim, eu nesse momento eu digo, eu não aconselharia, talvez fazer outro tipo de canal que nem eu vou te mostrar hoje, que realmente vale muito mais a pena do que você correr riscos, tá? Então, essas aqui são as formas né, de canal que monetizam ou não. Tá, eu só falei a que não monetiza, tá? E qual é a que monetiza? Bom, eu vou te explicar essa aqui no número 2, ok? Então, essa forma que monetiza é essa aqui, ó, como fazer um canal de música monetizar. Seria através de quê? De indicação de produtos, tá, no seu canal, ou serviços, né? Então, isso aqui você consegue fazer essa indicação 100% gratuito, sem você ter um produto e sem precisar vender nada, isso mesmo, você não vai oferecer nada para ninguém. Você vai entender, eu vou te ensinar essa estratégia ao decorrer então aqui da do, do nossa aula, aí sim você vai saber certinho como aplicar ela. Então é importante ficar até o final, tá? Eu não vou te falar ela agora, só vou te falar que através desse modo aqui, ó, do modo 2, você consegue ganhar muito dinheiro mesmo aqui dentro com qualquer canal de música. Lembrando, o que eu estou te passando aqui vale para todos os tipos de canal, tá? Indiferente se é um canal de música gospel, indiferente se é um canal de música sertaneja, de música funk, de qualquer coisa que for, tá? Aqui entra todos os, os mesmos critérios para todos eles, tá? Então, outra coisa que eu recebo bastante, tá? isso se eu fizer somente o som? Eu tirar lá, pegar uma música, tirar o som, mas não botar imagem? Ele consegue monetizar? Mais uma vez, vou te responder, aqui. Não, tá? Porque o YouTube consegue reconhecer mesmo assim. Eu já tinha falado isso antes ali, mas só então é, reforçando, tá? O YouTube é muito inteligente, não tem como você burlar o YouTube. Muitas pessoas, inclusive eu conheço pessoas que têm canais aí que são até DJs, né? Pessoas que fazem remixes, enfim, mudam um monte de coisa dentro da música e mesmo assim. Não dá, não conseguem, é, digamos assim, burlar a questão do YouTube, né? E não conseguem a monetização, porque não são direitos, né? Não são donos dos direitos autorais. Então, é, relaxa, tá? Digamos assim, não tem como burlar o sistema, você realmente vai ter que fazer da maneira correta. E é essa maneira que eu vou te ensinar, tá? De outra maneira aqui. Então, vamos lá. Como que você vai criar, então, aqui um canal de música? Agora eu vou começar a te mostrar outras coisas, tá? Como que a gente vai para a parte mais prática? Agora a gente vai sair da teórica. Vamos entrar na prática. Então, a primeira coisa, é criar um canal no YouTube. Como que a gente vai criar um canal no YouTube? Bom, provavelmente, então aqui, ó, ó vou deixar aqui no link da descrição uma aula, tá? Porque uh, para esse vídeo não ficar ainda mais longo, porque ele já vai ser um vídeo bem longo, tá? Porque eu vou te mostrar realmente o passo a passo para você criar. Eu tenho uma aula, caso você não tenha ainda um canal do YouTube, não tenha criado um canal, né? Porque eu sei que tem muitas pessoas que chegam até aqui apenas com uma conta normal, mas não tem canal. Então, você assiste primeiro essa aula olha toda a estratégia, todo, digamos assim, o processo, como funciona, depois você volta, assiste novamente e cria o canal, né? aqui embaixo vai estar então, um linkzinho da, dessa aula também, vai estar essa capinha que está aparecendo aqui para você, tá? aí você olha então depois, faz o seu canal e depois você vem novamente, então colocando em prática junto comigo, beleza? Assim vai acelerar o nosso processo que vai ficar de forma mais simples para a gente criar o nosso canal, ok? Então vamos agora para a próxima etapa. Então aqui na nossa próxima etapa o que, que a gente tem que ter um editor de vídeo tá nessa aula eu vou estar us eu vou usando aqui então como exemplo o Movavi né ah, o que, que é o Movavi Alex é um editor de vídeo então profissional tá que eu digo assim profissional porque realmente ele tem muito muito recurso mesmo e aí as pessoas sempre me perguntam ah, mas ele é pago ou gratuito ele tem os dois tá ele tem a versão paga e gratuita e tem o teste ali de sete dias para você testar e ver se realmente né você vai se adaptar se vai gostar e depois você pode fazer uma assinatura dele caso você quiser o que, que eu coloco aqui como ponto positivo tá desse editor bom eu sempre estou procurando aqui para o meu canal trazer coisas, que aumente a minha produtividade, né? No meu trabalho aqui também passar para os meus inscritos, tá? Então, o que, que ele é bom? Ele é, então, profissional realmente. Você consegue criar é, vídeos de forma profissional. Você vai ver depois ele na nossa criação, tá? E além disso, ele é muito barato, tá? Outro benefício dele, ele é barato para você conseguir, então, ter uma licença, desse editor, tá? Então até vou te mostrar ele aqui na prática. Já tô com ele aberto aqui, okay? Então, o editor assim, ó. Além de ser profissional, ser um custo muito acessível, porque que eu até eu indico esse editor aqui, tá? Porque ele é extremamente simples de usar, mesmo sendo profissional, ele é totalmente simples, totalmente intuitivo, é tudo de arrastar, totalmente em português, tá? Se você clicar aqui, você vai ver, ó. Passa o mouse aqui, você consegue ver, ó. Aqui no caso é filtros, ó. Aqui tem toda a aba de filtros, aqui onde você adiciona, então, todas as coisas que você quiser, ó. Ó, sons, músicas, vídeos de exemplo, pano de fundo, pacotes de efeitos. Aqui você clica aqui dentro, adicionar arquivos e você consegue então puxar os arquivos do seu computador aqui para dentro. Vou te ensinar isso daqui um pouquinho mais mais aprofundado, que eu só tô te dando uma base de como ele funciona, tá? Aqui então filtros. Aqui é tudo que é tipo de filtro, que você vai ver tudo que é tipo de efeito. Nossa, é muita coisa mesmo. Você consegue colocar várias coisas é, digamos diferentes nos seus projetos, tá? Realmente se você se diferenciar dos outros, porque ele é muito completo mesmo, tá? Aqui depois tem toda a parte de transições, olha só quanta transição quando você coloca tipo de um vídeo para outro para fazer aquele efeito bonito, sabe que tem nos vídeos? Olha só quanta coisa tem aqui. Sério, é muita, muita, muita coisa mesmo, tá? Então muita coisa bacana. Aqui também parte de textos, ó, você consegue colocar todos os tipos de texto, balões, textos grandes, várias coisas aqui realmente ó, bem bacanas também. Aqui embaixo também tem a parte dos stickers, né? Figurinhas, você consegue colocar imagens tudo dentro, né, do próprio editor. Então você pode usar isso aqui de forma, né, tranquila aí, que realmente fica um trabalho bem legal para você usar isso aqui. E aqui embaixo tem todas as outras ferramentas que você também consegue utilizar nele, digamos, ajustar a cor do seu vídeo, das suas fotos, recortar, girar, trocar a posição das fotos e vídeos, dar zoom, estabilização, né, da, é, do vídeo animação, destacar, né, digamos alguma parte do vídeo, ocultar. O chroma aqui também que é muito importante é quando você tira então o fundo de algum vídeo que você quer fazer aquele efeito, o fundo de uma imagem. Então muito simples de usar, tipo é totalmente fácil mesmo, né? Digamos assim, para você tá usando e totalmente em português, beleza? Então esse aqui é o editor que eu vou usar hoje aqui nessa aula, tá pra gente fazer o nosso canal de música. Lembrando, ele tem a versão paga e também é gratuita, tá bom? Então até para ajudar vocês e pensando isso aí, eu falei com o pessoal aqui da Tá, do, do editor aqui da Movavi e eles me conseguiram, então, para mim deixar aí pros inscritos aqui do canal. Tá? Vou deixar, inclusive, aqui na descrição um desconto para você estar tá adquirindo a licença do programa, tá? E mais também um pack para o YouTube. Que seria o que é um pack para o YouTube? É várias também outras ferramentinhas para você colocar nos seus vídeos. Ó, se eu vim aqui ó, em transições, olha só, aqui o My Channel, isso aqui é um pack que você compra, né? No caso, você pode adicionar vários outros packs, dependendo do seu canal. São vários efeitos, coisas assim ó, que você consegue colocar a mais, entendeu? Claro, já é bem completo com o editor, mas se você quer trabalhar, digamos, com uma área específica, eles também têm esses packzinhos que você compra, tá? então eu vou deixar aqui na descrição tanto a licença já é na verdade eles liberaram uma licença né para os inscritos junto com esse pack ali então com 20% de desconto então se você quiser né fica aí a, totalmente é digamos ao seu critério querer experimentar também vai ter a versão ali embaixo um linkzinho para você experimentar a versão grátis ou se você quiser adquirir enfim fica totalmente ao seu critério mas na minha opinião realmente vale bastante a pena porque hoje é um dos mais completos e se não é o mais barato olha é um dos mais tá realmente vale muito a pena mesmo beleza então Vamos lá, vamos começar aqui que eu vou te mostrar isso aqui na prática, tá? Agora a gente já sabe qual que é o editor que a gente vai usar, tá? Aqui é o Movavi. Agora, o que que a gente tem que fazer para criar então o nosso canal? Primeira coisa, né, a gente já tem o editor. Agora a gente vai atrás dos arquivos, né? Então a gente vai precisar do quê? Encontrar arquivos então de músicas e imagens. Aonde que a gente vai encontrar isso aqui, tá? No próprio, então, aqui eu vou te revelar para você no próprio Google, né, e YouTube. Então aqui está tudo que a gente precisa no próprio YouTube. Então eu vou ter que escolher primeiro, né, antes de eu pegar os arquivos qual que é o tipo de canal que eu vou criar. Nesse meu caso, aqui eu tenho um canal aqui como exemplo que é o som da galera. Aqui eu poderia colocar qualquer tipo de estilo musical. Mas se você quiser, você pode também simplesmente fazer apenas de um artista. Ou você pode botar, digamos um exemplo, só de um estilo musical, ah, só sertanejo, só funk. Quero misturar tudo. Bom, fica totalmente, realmente a sua escolha. Tá? Aqui eu vou fazer apenas como vou Colocar uma música só, eu ia colocar de forma digamos assim, eu ia separar, digamos, ah, vou botar só música sertaneja. Eu faria dessa forma, depois eu poderia criar outro só música funk, só música gospel. Que nem falei aqui, então é indiferente, tá? Não importa o estilo, todo o processo é igual. Tá indiferente se você fosse criar um gospel, você viesse aqui, coloca assim, ó, música sertaneja. Tá, então você vê, ó, tem muitos e muitos canais de música sertaneja que pegam o que milhares de visualizações. Tá, se você vir aqui e colocar aqui, ó, música gospel. É a mesma coisa, ó. Música gospel, tá vendo? Olha só, tem muita, muita coisa também aqui, ó. Milhares de visualizações por hora, aqui, né? Então, enfim, pegam milhões às vezes de visualizações aqui também em dias. Então aqui é muito simples, tá? Se você for ver todos esses canais aqui. Nenhum deles tá é o dono do produto, nenhum deles é o dono, digamos assim, né, da, das músicas, dos direitos autorais. Então o que, que eles fazem? Eles copiam as músicas dos cantores mesmos tá? E vem aqui e sobram aqui pro YouTube. Então se a gente vir aqui copiar, baixar essas músicas, no caso, né, deles, dos próprios canais aqui, não vai ter problema de direito autoral, porque o dono dos direitos não são esses canais e sim os canais oficiais ou os artistas tá então os materiais a gente vai pegar tudo daqui mesmo você tem aqui também duas formas de fazer você pode fazer com as músicas longas assim que nessa que a duas horas 50 minutos aqui também ó uma hora e vinte mas claro vai demorar um pouco mais de tempo né para você fazer o processo enfim se torna um pouquinho mais cansativo e até o seu computador no caso ali se você for fazer vai demorar um pouco para extrair essas músicas né? porque são arquivos grandes ou você pode pegar por músicas né Digamos assim, vai lá e cria uma música ali apenas de um cantor. Bota uma música de três minutos, vai lá, faz outro vídeo de outro cantor, de mais tantos minutos, entendeu? Assim não fica cansativo e você vai ter muito material para postar então toda semana, tá? Então é muito simples. Como é que a gente faz aqui? Eu vou pegar um exemplo, vou pegar aqui de um cantor, vou pegar aqui, então, aqui, ó, ó, Gustavo Lima, um exemplo, né? Eu posso pegar qualquer outro aqui, vamos colocar assim o. É, Henrique Juliano, um exemplo, ó. Henrique e juliano um exemplo tá vou entrar aqui ó sempre tente pegar artistas que estão em alta tá então artistas grandes e porque assim o seu canal vai ter muito mais possibilidades de ter visualizações tá então quanto mais visualização mais certo vai dar aqui a nossa estratégia de criar um canal lucrativo tá então vamos entrar aqui ó no próprio a gente poderia pegar dos outros sites ou a gente pega direto do site do artista vou te mostrar que mesmo você pegando direto do site do artista não tem problema. Então vou entrar aqui, ó, Henrique Juliano, e depois também vou te explicar por que que não tem problema, tá? Você vai entender daqui um pouquinho quando a gente subir esse vídeo aqui para o YouTube, você vai entender perfeitamente por que, que eles não derrubam. Esses canais de músicas aí que tem enfim, milhares aqui no YouTube, tá? Então olha só, presta bastante atenção. Então depois que você tá aqui ó, no canal deles, você vai vir aqui em vídeo, certo? E você vai escolher uma música dessas para você então criar o seu vídeo também. Então eu vou dar um exemplo, vou pegar essa aqui ó, Henrique e Juliano, Troco da Troca. Vou clicar aqui, olha só. Vou vir aqui Como ó. Ó. ó aqui então vai ter um anúncio, né? Deixa eu só baixar aqui, vou passar esse anúncio aqui você vai ver que é bem simples de estar tá criando tá lembrando poderia ser qualquer artista qualquer vídeo enfim aí de qualquer outro gênero tá então eu vou pegar aqui ó, eu não preciso nem assistir a música tá eu só venho aqui ó, em compartilhar certo venho aqui a compartilhar venho aqui agora em copiar perfeito e agora olha só eu vou pegar aqui no próprio Google e vou colocar assim ó YouTube Match aqui ó YouTube tá eu vim aqui e vou dar um enter. Isso aqui é um programinha então online para você fazer downloads de músicas, né, do YouTube ou transformar elas em MP3. Então aqui ela faz ela faz essa parte, ela transforma. Então vou clicar aqui, ó, e vou colar. Olha só, vim aqui, vou colar, tá vendo? Colei aqui a minha URL, tá vendo aquela que eu copiei? ele vim aqui agora obter link, ó. E aqui eu vim aqui e posso mudar ela. Eu não quero ela em MP4 seria o vídeo, tá? Eu não quero um vídeo, eu quero só o áudio, tá? Por isso que eu tô falando, se você botar copiar o próprio clipe e subir, aí sim você vai ter problemas de, digamos assim, de direitos autorais e talvez eles vão bloquear, porque eles não querem, né? Digamos assim, tem essa questão aí de você usar tantos vídeos, né? Mas os áudios é bem tranquilo de usar, tá? Porque a gente vai fazer uma repaginada, a gente vai colocar imagens e outras coisas em cima, efeitos, então não tem problema, eles não complicam tanto, mas se você simplesmente pegar o vídeo deles e lá e repostar aí sim tá aí você pode ter problema o seu canal inclusive até eles derrubarem o seu canal mas só o áudio eles não derrubam e eu vou te explicar também daqui um pouquinho então continue aí comigo vamos vir aqui ó mp3 certo aí você vai vir aqui e clicar aqui ó get link e agora ele vai estar tá fazendo então o download ó ele vai fazer o download quer ver ele vai demorar uns minutinhos aqui ó e abriu essa essa parte aqui ó de baixar vou clicar aqui em baixar ó vai abrir outra página eu fecho ele já tá fazendo download, já fez na verdade. Então eu vou vir aqui no nosso arquivo e até vou colocar aqui, ó, encontrar é, arquivos de música, né? Mais download. Então eu vou colocar assim, ó, mais download. Daí esse arquivo aqui, como eu vou deixar para você esse PDF, é bem importante. Então você ter que, aí vou colocar aqui o nome do programa, tá? Ó, no Google, YouTube e download. Aqui, ó, download. Ó, vou colocar, deixar tudo prontinho aqui para você, tá? YouTube much Aqui que é o nome do programa, tá? Então vou deixar bem organizadinho para depois você seguir essa ordem e conseguir fazer seu canal, beleza? Então agora a gente já tem o que? O nosso áudio, né? Já conseguimos baixar aqui a nossa música. Agora a gente precisa do que? De imagens, tá? Eu vou te ensinar como você vai fazer isso. Vamos lá. Agora então vou fechar essa página aqui. ou posso deixar e abrir outra, tá? Para não me pegar as imagens, então. O processo aqui de pegar a imagem é muito simples. Você vai vir aqui e vai escrever o nome dos artistas. ó, Vou vir aqui, ó, ó Henrique, ó, e Juliano. O que eu aconselho aqui você? Você pode simplesmente vir aqui, depois que você colocou o nome deles, vir aqui em cima e colocar aqui, ó. Imagens, tá vendo? E aí você pode pegar uma imagem só, pode pegar duas, três. Fica muito a seu critério, qual o estilo que você quer fazer. Então, mas como eu quero fazer um videozinho mais profissional aqui com você, te mostrar que realmente você pode fazer um trabalho de qualidade. Eu vou então usar umas três a quatro imagens só para te mostrar, tá bom? Então eu vou pegar essa aqui, ó. Ó, tem que ser imagem grande, tá? Imagem muito pequena vai ficar ruim depois pra gente colocar lá no editor, né? Ficar ruim pra gente ajustar e tudo mais. Vamos vir aqui, vamos colocar assim: ó, Henrique Juliano, e vamos colocar o tamanho: 1928, que geralmente é o tamanho das imagens, né? Por 1080. Assim vai te dar imagens grandes já. Ó, deixa eu ver essa aqui: ó. Ó, tá vendo? 1000 por 600. Vamos ver essa aqui: ó, essa que é pequenininha. Vamos ver se a gente consegue mais alguma. Não. Vamos ver aqui: clicar aqui novamente. Vamos ver se agora aparecem algumas imagens maiores. Ó, essa aqui é ó, 1270, ó, essa aqui já é bom tá vendo, imagem grande, vem aqui é, é, clico com o botão direito do mouse e vem aqui, ó, ó, guardar imagem como, tá vendo, vou salvar essas imagens vou vir aqui, ó, vou salvar, beleza agora eu vou pegar outra aqui, deixa eu ver se eu acho outra essa aqui também, ó, vem aqui, clico com o botão direito vem aqui, ó, guardar imagem vem aqui, salvo, vou pegar mais uma aqui embaixo, vamos ver se eu acho mais alguma aqui, ó vamos ver essa aqui não, vamos ver se eu acho outra vamos pegar umas quatro, tá que seja legal ali. Essa aqui é pequena. Deixa eu ver se eu acho uma maiorzinha. Tem que ser uma um pouquinho maior, né? tem que ser umas grandezinhas. Vamos ver essa aqui. 700, essa aqui também é pequena, tem que ser um pouquinho maior. Que aí fica mais fácil, cabe bem certinho depois na hora da gente editar. Essa aqui também é muito estreitinha, tá? Então lembre disso. Ah, não consegui achar aqui, Alex. O que, é que eu faço? Tira esse 1928 e vem aqui, ó, onde diz ferramentas. Clica aqui, vem aqui onde diz tamanho e bota aqui, ó, grande. Que aí ele só vai te mostrar imagens grandes. Eu vou ter que check ele 1080 ali que eu esqueci. Pera aí. agora sim. E agora sim, eu venho aqui em ferramentas, vem aqui tamanho e grande. Agora vai aparecer melhor. Quer ver? Agora apareceu outras, tá? Então você vem aqui clica, ó. A mesma coisa. Botão direito, guardar imagem. Eu acho que eu já baixei umas três ali, né? Ou quatro. Não lembro agora quantos que já foi. Deixa eu ver aqui se eu consigo pegar mais alguma. Aquela ali não deu pra gente baixar porque ela era outro formato, tá? Vamos ver essa aqui. Botão direito, guardar imagem. Ó, essa aqui é a JPG, beleza? Vamos baixar essa e tá pronto. Acho que com um três imagens já é o suficiente, tá? Então você pode colocar três a quatro, que não te falando não precisa ser, né? Muitas imagens aqui que já tá tranquilo. Caso você queira botar mais, também fica totalmente então né a sua escolha, seu critério. Se você quiser colocar mais imagens, tá? Também não vai influenciar nada, tá? Não vai ter problema nenhum. Vou pegar mais uma então aqui, ó. Beleza. Então aqui, essa aqui não dá também porque esse formato webbp ali não dá, tá, é formato de web, daí a gente não consegue colocar nos editores. Mas beleza, aquelas três já tá o suficiente. Então agora eu já tenho também aqui, ó, ó, a parte então de músicas e as imagens e já baixei essa música. Agora eu vou para a parte de realizar a edição. Então agora eu vou pegar e vou te mostrar, vou te ensinar passo a passo fazer essa edição aqui dentro então do Movavi, tá? Então vou entrar aqui no Movavi, é muito simples você usar ele, tá? Que nem antes eu te mostrei todas as funcionalidades dele aqui na lateral. Também existem outras, tá? Caso você queira aqui, ó, gravar um vídeo direto que com eu sua webcam. Você pode gravar então só a tela do seu computador, gravar somente um áudio, criar um vídeo rápido, que aqui é aqui bem legal também. Você consegue criar, digamos, vídeos aqui sem precisar você tá adicionando efeitos nem nada, apenas colocando então imagens e músicas. Então vamos vir aqui primeiramente a adicionar arquivos. Vamos pegar os arquivos então que a gente fez da aqui pegamos a foto, pegamos outra outra foto e aqui o arquivo da música, certo? Selecionamos todas e a gente traz aqui pra dentro aqui embaixo é a linha do tempo que a gente fala, tá? Que seria o que? Onde a gente vai começar a editar esses nossos arquivos beleza? Então a primeira coisa que a gente traz é a música, é só você pegar e arrastar aqui tudo é muito intuitivo ó. é pegou, arrastou, largou Pronto, tá vendo? Inclusive, quando eu larguei ele aqui, ele selecionou todas elas ao mesmo tempo e já trouxe elas todas para cá. Então aqui embaixo, ó, se você arrastar pro lado, esse aqui é o tamanho da música, ó. São três minutos. Aí você arrasta, ó, onde eu tô arrastando o mouse de um lado para outro. Aqui embaixo, você consegue na escala diminuir essa linha aqui, ó, para você conseguir editar melhor. Eu vou diminuir ela pra gente enxergar, tá vendo? Agora eu consegui enxergar aqui a minha linha e aqui o tamanho de todas as minhas imagens, tá vendo? Então o que eu vou fazer? Eu vou clicar fora, ó, porque elas estavam todas selecionadas ao mesmo tempo e vou começar a editar uma por uma. Então eu vou pegar essa primeira, vou arrastar ela aqui pro final, ó, ó tá vendo? Deixo ela ali ó, bem na linha onde termina ali, ó. Tá vendo? Trago ela e arrasto ela aqui, ó. Então eu vou dividir essa música em apenas três imagens. Vou pegar essa aqui, ó, mesma coisa. Trago ela para cá, ó. É só arrastar, é muito simples. Ó. Aqui você aumenta e diminui o tamanho da imagem. Vou deixar ela aqui. Ó, aqui um pouquinho mais pra cá. E aqui eu posso arrastar essa um pouquinho mais pra cá. E depois aqui eu diminuo. Olha só. Beleza? E nessa última eu faço a mesma coisa. Então aqui eu teria três imagens, tá? para essa música aqui pode fazer com mais que nem eu falei que você tem que fazer agora para ver se essas imagens tá elas vão se enquadrar então no tamanho correto que seria o que o tamanho correto Alex elas têm que ficar então dentro aqui ó deixa eu te mostrar aqui ó aqui deixa eu só finalizar ali aí beleza elas têm que ficar do mesmo tamanho disso aqui ó tá vendo já tá 16 por 9 aqui que é o que YouTube aqui é as dimensões dos vídeos que você pode fazer então que eu deixei ó 16 por 9 YouTube que seria o, o tamanho ideal de um vídeo do YouTube, beleza? Então aqui na lateral você consegue ver que ela está uma barra preta, porque essa imagem ela é muito, é, digamos assim, estreita aqui, ó, ela não é tão larga, então a gente pode arrumar ela, tá? E as outras você vê que ela coube bem certinho, então essas aqui a gente não vai precisar mudar, nem essa nem essa. O que a gente tem que mudar é somente essa aqui, tá? Então como você faz para mudar? Clica em cima da imagem e vai vir aqui embaixo onde tem essa partinha, uns quatro quadradinhos que é as ferramentas. Você vai clicar aqui e vai vir então aqui, ó cortar e girar. Aqui você também pode diminuir o tamanho dessa imagem, tá vendo? Caso você queira deixar ela mais larga, ó. Se eu quiser deixar ela mais larga, trago ela aqui para baixo. Ou se eu quiser diminuir ela, cortar ela, caso ela esteja muito grande, eu consigo cortar também. Aqui eu só vou deixar ela um pouquinho maior e vou vir aqui, ó, aplicar. Ó, tá vendo que ela ficou grandona, mas ainda não resolveu o problema. O que que a gente tem que a gente tem que esticar ela pro lado aqui, né, pro esse lado preto. Então você vai vir aqui, ó, posição quando você clica em posição, você então aqui pode arrastar ela, tá vendo, ó, para baixo, para cima e assim até ela cobrir então ó, aquela parte lá, ó, tá vendo? Agora ela cobriu desse lado aqui, mas desse continua preto, perfeito. O que, que você faz então? Ó, tá vendo essa mãozinha aqui? Quando eu passar o mouse que ela vai abrir uma mãozinha, certo? Aqui embaixo, ó, eu vou arrastar ela para baixo, ó, e assim então eu deixo ela totalmente centralizada, aqui um pouquinho mais pro lado, perfeito e agora sim ó se eu passar de uma para outra você vai ver que todas elas ocupam todo o tamanho da tela beleza então aqui já estaria essa primeira parte pronta tá embaixo tá o nosso áudio que é o áudio que a gente estreou lá e em cima as nossas imagens então aqui agora a gente pode começar a criar várias coisas tá com o Movavi uma delas que você consegue criar uma introdução para seus vídeos dentro mesmo aqui do programa sem precisar criar uma introdução fora ou até mesmo às vezes pagar, né para alguém criar para você então olha só se você vir aqui ó nessa primeira parte ó Aqui em cima, ó, tem a parte de importar sons, músicas, vídeos de exemplo, tá? Na segunda, aqui, ó, é a parte de filtros. Quando você clica em filtros, ele também tem vários efeitos, coisas que você pode colocar nas suas músicas, tá? E a outra parte que é incrível, cara, que eu acho muito da hora que é aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Então depois você vem aqui, ó, em textos, tá vendo aqui embaixo, onde tem as letrinhas T's? E você vai vir aqui, ó, vídeos de intro. Então isso aqui, você vai conseguir ter várias introduções. Um exemplo, vou clicar em cima dessa aqui, ó, o que acontece? Olha só, seria uma introdução. Você poderia botar o nome do seu canal aqui. A outra aqui também, ó. Olha só, se você clicou ali, ó, pode aparecer o nome do seu canal. Só que essas que eu estou te mostrando aqui, ó, até vou te mostrar outra para você botar. Digamos, você tem o um Instagram também. Clicou aqui no Instagram. Olha só o que acontece, ó. Tem todos os efeitos. Esse aqui é do pacote, tá? Que é o My Channel, que é um pacote de YouTube que eu falei para você que eu também tenho, tá? E caso você também queira, então, adquirir depois, vai estar tá os links ali embaixo, beleza? mas só esses aqui, não é só esse que tem, tá? Existem outros. Se você vir aqui e clicar em vídeos de intro, você vai ver que tem várias outras intros que você pode estar tá utilizando aqui, ó. Também aqui dentro, tá? De introdução dos seus vídeos, tá? E você consegue inclusive editar as letras dentro. Então vou pegar uma aqui apenas como exemplo. Vou pegar essa aqui, ó. Your logo, tá vendo essa segunda? Vou clicar aqui, ó. Ó como que vai aparecer? Ela faz isso aqui, ó. Ela faz esse efeito. E depois eu posso colocar aqui o nome do meu canal aqui dentro. Então já é uma intro para o seu canal. Já dá uma diferenciada também, o um profissionalismo. né Como que você usa? Você pega, a ela e traz ela aqui pro começo. Ó. Ela ficou em cima. Deixa eu só subir ela pra cima. Aqui, agora sim. Vou pegar as imagens aqui, vou selecionar e vou colocar ela ali. Beleza, agora sim, ela tem que ficar sempre em cima das suas imagens, ok? Então você consegue notar que agora ela tá aqui, né? Você vai arrastar essa agulhinha, que é a agulha onde está, para você poder editar ela aqui, Tá vendo? Ó, passar de uma foto para outra, enfim. Você coloca essa agulhinha bem em cima dela aqui, ó. E aqui em cima vai aparecer um lapisinho. Vou dar um zoom para você enxergar que tem aqui em cima um lápis. Aí você clica no lápis e ele vai abrir ela agora para você poder editar ela aqui, ó. olha só. Vou passar um pouquinho para frente aqui a minha agulha, ó, Até chegar a parte do texto, ó, Tá vendo? Aqui começa meu texto. Então, aqui, ó, é só eu clicar em cima dela duas vezes aqui, ó. E eu consigo escrever, tá vendo? Abri uma caixinha aqui nessa lateral. Então eu coloco aqui o nome do, do meu canal, né? Vou colocar assim, ó, Música, ó, música aqui da galera. Ele ficou um pouco grande, né? Ele ficou aparecendo aqui embaixo, mas não tem problema, é só eu vir aqui, ó, onde tem essa parte da fonte e eu coloco aqui um exemplo, 50. Ó, já ficou também um pouco menor. Vou aumentar um pouquinho, vou botar aqui 60. Dá para aumentar ainda mais 72, ó. Aí ficou perfeito, tá? Então, aqui agora que eu já criei essa parte que eu posso mudar a cor da letra, enfim, eu posso fazer várias coisas aqui dentro, tá? É bem legal mesmo. Então, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou vir agora e vou colocar aqui, ó, aplicar e voltar. Quando eu faço isso aqui, ó, ele já fica pronto, tá? O que, que eu posso fazer também aqui? Colocar um efeito aqui no final que se chama transição, que é quando passa de um vídeo de uma imagem para outra, para fazer aquele efeito bonito, tá? Então, eu clico aqui em transição, olha só, aqui também tem muita coisa, tá? Aqui embaixo tem essa parte do canal também, quando você compra um pacote, fica aqui, ó, que são transições. Especiais, tá? Olha só essa aqui, como funciona. Ó, top! Olha essa branca aqui, legal, né? E também depois tem as outras transições que é do próprio programa, que são transições que já vem com ele, tá? Totalmente também gratuitas que você não paga nada. Então tem muita coisa, deixa eu mostrar uma aqui para você, ó. Vamos pegar uma aqui de exemplo. Olha só essa aqui, que legal que é da onda. Olha só que top! Muito massa, né? Então vou pegar essa aqui, ó, e vou arrastar ela em cima, aqui, ó. Tá vendo? Em cima da minha introdução, essa que eu fiz agora, né? Desse efeito do meu canal. E vou largar ela somente aqui em cima, ó somente aqui no final. Olha só então como ficou essa entrada do nosso canal. Vou clicar aqui, olha só. Ó, música da galera. Agora vai fazer o efeito. Ó. E aí começa, né? Então, como que a gente vai fazer agora? A gente já fez a nossa introdução. Vamos fazer agora o seguinte: vamos colocar aqui agora efeitos nessas imagens, para não ficar sem imagem parada, né? Vamos fazer efeitos de cor, enfim, você vai ver, é muito top, dá pra fazer muita coisa aqui no Movave, tá? Vou clicar então primeiramente em cima, tá? Em cima, então, aqui, ó. É, da primeira imagem vou vir agora aqui nessa parte ó na segunda aqui onde tem uma estrelinha que diz aqui ó efeitos aqui eu consigo colocar vários filtros tá de cor efeitos é de câmera tipo quebrada enfim você vai ver é muito massa mesmo isso aqui é muito da hora vou pegar essa aqui ó balanço da câmera você vai ver como é legal olha o que ela faz ó. Tá vendo? Ela fica fazendo isso aqui na imagem, tipo, mexendo a imagem. Não fica aquela coisa parada. Então eu vou acrescentar essa aqui primeiro e vou colocar nas minhas três imagens. Ó. Vou arrastar e largar em cima delas. Ó. Arrasto ela de novo, venho na segunda imagem, largo em cima dela. Deixa eu só diminuir agora aqui, ó. Pra você poder enxergar também aqui. Beleza. Vou pegar ela novamente e largo em cima da última. Agora, olha só como ficou. Só pra você ter uma base, olha só. <laughs> Tá vendo que já começou a mexer aqui no fundo? Que que eu vou colocar outro filtro, né? Um efeito que é de câmera quebrada, que é muito, muito top também, ó. Deixa eu te mostrar esse aqui, ó. Lente quebrada. Olha só o que, que ele faz nas imagens. Deixa eu pegar aqui, vou colocar nas três para depois já, né? Você já ver como é que ele vai ficar completo. Olha só como ele faz. olha aqui. Tá. Sua ausência suficiente choro vendo que ele fica fazendo um efeito assim muito legal, né? E eu vou botar mais outro ainda para você ver como é legal isso aqui, ó. Eu vou botar um efeito de cor agora nela. Eu tô no mesmo lugar, tá? Aqui nos efeitos. Vou vir aqui em tudo, ó. E vou aqui embaixo, eu vou colocar um efeito de cor. Você vai ver que vai começar a mudar a cor da imagem aqui, ó, nos fundos dela, quer ver? Vamos ver aqui. Ó, esse daqui, ó. Fica passando de rosa para vermelho, ó. Tem vários. Aí você escolhe a cor que você quiser, tá? Nos, nas laterais, embaixo. Vou pegar essa aqui, ó. ó. Vem, vem aqui essa fuga de luz, arrasto e largo em cima dela. Tudo que você quiser fazer, já viu que ficou um amarelo aqui, ó? Então, na hora que começar a se mexer a imagem, vai aparecer várias dessas luzes junto no vídeo. Olha só, vamos vir aqui e vou dar um play. Olha só como vai ficar. Olha que legal. Ela vai mudando a cor aqui. E agora o que que a gente vai fazer aqui para finalizar com chave de ouro aqui nessa né? nossa edição para ficar top a gente vai fazer transições entre uma imagem e outra então quando chegar aqui no final de uma imagem e for passar para outra para não passar assim seco digamos a gente vai botar umas transições aí a gente vai vir aqui ó nessa terceira parte que diz transições vamos escolher uma dessas transições aqui tem muita coisa tá enfim então assim, ó, é, é muita coisa não ter. A gente até fica meio indeciso no que escolher, tá? Tem muita coisa legal mesmo. Vou pegar uma aqui. Deixa eu ver uma que seja bem diferente, assim que dê um efeito legal ali. Vamos ver essa aqui do pincel. Ó, essa aqui não achei muito, muito top. Vamos fazer uma mais, mais profissional zona, assim para ficar um troço bem legal. Vamos ver aqui, ó. Vou pegar uma dessas aqui que é a do pacote vou colocar essa aqui. Ó, é só você arrastar, tá vendo? Ó, seleciona, arrasta. Você vai ver que aqui embaixo ficou um pontinho branco entre as duas ali, ó, as duas imagens, mais. Né? Aí você larga, tá vendo? Pronto, já fez o efeito. Agora eu vou pegar outra aqui de cima, ó. Vou pegar uma aqui, deixa eu ver bem no início, que eu vi que tinha umas legais aqui. Ou oh, tem uma preta e branca, se assim, eu ver como é que fica. Olha só que legal. Vou pegar essa aqui e vou colocar aqui nessa segunda, tá? Larguei ali em cima. Olha como é que fica agora. Olha só, vou vir aqui e vou largar. Vou dar um play. Ó. Ó, tá vendo mudou a imagem tá agora eu vou pegar e vou ir na última imagem aqui ó nessa última vamos ver como é que vai ficar o efeito olha só olha só que legal né e aqui fica assim ó, mexendo com luzes enfim é muito top o que que você poderia fazer também quer colocar texto só vim aqui e adicionar tem de tudo o que você quiser ó textos é, qualquer coisa que você quiser fazer também você conseguiria adicionar, tá? Ou emojis ou coisas do tipo. Aqui já tá ótimo o nosso o nosso vídeo, tá? Já ficou muito diferenciado do que tem hoje aí, né? Digamos dos outros canais. Agora eu vou te ensinar como que você vai extrair esse vídeo e depois a gente vai criar então uma thumbnail para a gente subir lá para o nosso canal e usar a estratégia para gente ganhar dinheiro com esse nosso canal, beleza? Então vamos lá. Aqui, que eu disse, já tá pronto, tá? Já acabou o nosso vídeo aqui, toda a nossa edição já ficou pronta. Então depois, mais para frente, eu vou colocar ele aqui a rodar para você ver como é que ficou esse resultado final, tá? Depois que a gente exportar aqui, eu vou abrir o vídeo e vou te mostrar como que ele ficou. Então o que você precisa fazer agora é tirar o vídeo aqui de dentro do editor, né? Você vai vir então aqui ó, em exportar. Perfeito. Clica aqui ó. Aqui você vai botar um nome, então né? É, aí desse seu vídeo. Então a gente bota o nome da música, né? Vamos colocar assim, ó, Henrique, ó, Henrique. E Juliano, vamos colocar aqui ó uh, o nome da música é troco da troca Troco da troca. Beleza, então aqui tá feito o nosso título, né, da nossa música já tá então renomeado e aqui você vai escolher salvar aonde, em qual local que você quer que essa música seja salva. Eu vou botar na pasta downloads mesmo. Caso você queira trocar, você vem em procurar e troca. E eu vou deixar mesmo na pasta downloads. Vou vir aqui, ó, selecionar pastas e depois aqui você só pode deixar aqui mesmo em boa, tá? Se você quiser colocar em alta, o arquivo então fica maior, tá? Eu te aconselho a deixar em boa porque aqui já fica uma qualidade muito boa mesmo e não ocupa tanto lugar também no seu computador. Depois disso aqui, é só você vir aqui, ó, iniciar e pronto. Você vai ver que ele vai começar a extrair então, ó, todo esse nosso vídeo para fora. Então aqui, né, do editor, e é muito rapidinho, tá? Porque realmente é muito bom o editor. Então, em alguns aí minutinhos, você vai ver cinco minutos, talvez ele já esteja totalmente pronto o nosso vídeo, beleza? Ou até antes. Olha só, ele já tá em 5, 6%. Então vai ser bem rápido, tá? Então vamos dar continuidade. Agora que a gente já fez então, realizou a edição, tá? Passo a passo que eu te ensinei de forma profissional e totalmente simples, tá? Porque realmente o editor te ajuda demais nessa questão de fazer a edição, né? Porque é tudo bem interativo, então não tem mistério. Qualquer pessoa consegue usar, tá? E depois a gente vai vir para essa parte a quarta, né? Que é criar uma thumbnail para depois subir, então, né, o nosso vídeo. É lá para o nosso canal. Então vou vir aqui, ó, e vou entrar no Canva, tá? O que é o Canva, Alex? O Canva é um editor gráfico também totalmente gratuito, tá? Que você usa é de forma online. até então, vou revelar aqui para você, ó, de forma online, tá? Você pode criar então aqui várias artes miniaturas para o seu canal. Então a gente vai vir aqui, ó, vamos clicar aqui, ó. Vou clicar em cima dele e vou colocar aqui, ó, miniatura. Você vai ver que vai abrir aqui, ó, miniatura do YouTube. Já abre a imagem perfeita, tá? para você criar uma miniatura, então aqui certinha na dimensão já do YouTube. Depois você vem, clica aqui, ó, criar designer de miniatura do YouTube em branco. Perfeito. E agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai pegar e vai pegar uma imagem lá dos cantores, né? Pra gente poder utilizar aqui. Não tem mistério, tá? Aqui para criar, é né, thumbnail, porque é só você colocar então uma foto dos cantores e o nome da música ou o nome dos cantores, tá? Então eu vou voltar aqui no Google e vou pegar uma foto deles. Uma foto que seja legal aqui que eu possa estar tá utilizando. Ó, deixa eu ver aqui uma que seja boa. Vamos ver aqui. Seja um pouco colorida, talvez, né? Que assim a gente pode dar um destaque nela. Essa aqui eu acho que é bem legal, olha só. Oh, essa aqui também é legal, Bem legal. Essa aqui, vamos pegar essa aqui. O que, que você faz? Vem na foto, clica com o botão direito do mouse e vem aqui, ó, copiar imagem. Pois volta pro Canva, simplesmente vem aqui e cola. Clica com o botão direito, colar. E agora, você clica novamente ó com o botão direito e vem aqui, ó. Definir imagem com plano de fundo. Olha só, o nosso editor já conseguiu extrair então nosso vídeo. Já tá pronto, viu como é, é super rápido, sei lá, demorou acho que um, um minuto, um minuto e meio no máximo, tá? Depois só vim aqui, clica aqui em OK, pronto. Agora a gente já tem a nossa música pronta. Depois eu vou te mostrar como que ela ficou ali, tá? Agora eu só vou primeiro fazer essa capa aqui com você para te mostrar como que você faz então uma thumbnail chamativa, tá? A primeira coisa que você tem que fazer então aqui, né, colocou a foto dos artistas, a gente pode colocar então o nome dessa música, tá? Ele era Troco da Troca. Então você vai vir aqui em texto, tá vendo aqui, ó? Na lateral do Canva e, e clica nessa primeira aqui, ó Inserir um título Tá vendo? Quando você colocar aqui, ó Você vai colocar aqui dentro, então O título da sua música, tá? Então, vamos colocar aqui ó, Ele tá em preto A gente pode vir aqui, ó Selecionar ele Clicar aqui em cima nessa letrinha A E trocar a cor dele Vamos botar branco Que agora vai ficar melhor Quer ver? Ó Agora dá pra gente enxergar melhor E aqui a gente vai escrever, então O nome da nossa música, ó Troco Vamos colocar assim, ó Troco Vem aqui, a Dá um Enter para ficar melhor, né? Dá Enter Troca e agora a gente pode mudar essa letra, aqui essa fonte, clicando aqui, ó, mudando o estilo da letra. Ó. Clica aqui, ó, em Open Sans, onde está essa aqui original, e você pode escolher entre várias que tem aqui no Canva, tá? Eu vou botar uma aqui que eu já conheço, que eu acho bem legal, que é essa aqui, ó, agrandir grande. Olha só que legal que ela é. Vamos ver, ó. Ela trocou só de baixo. Deixa eu selecionar todas e vou trocar agora. Agora sim, ó. Então olha como ficou, Tro... troco da troca, aí você pode vir e aumentar o tamanho dessa letra, olha só. E colocar assim um exemplo, olha só, fica bem legal, né? Você pode colocar outros destaques nelas, colocar fundo, enfim, aqui você tem que usar a sua criatividade, tá? Mas é muito simples de criar então aqui, esse tipo... É, digamos de capa no Canva, tá? Quer colocar um efeito na letra? Você pode clicar um exemplo aqui, ó. Eu posso pegar essa aqui de baixo. Seleciono ela. Venho aqui, ó, em efeitos. Clico aqui, ó. E eu posso botar um efeito vazado. Olha só. Se eu clicar aqui, ó, tá vendo que ela fica toda vazada? Mas ela não pega só só de baixo. Né? Eu teria que então é, escrever separado caso eu quisesse pegar só uma parte de baixo mas também tem aqui ó as letras neon olha só que legal fica troco da troca você vem aqui ó e pode aumentar a intensidade diminuir tá vendo olha que top que fica né enfim curvar também as letras ó se você que deixar tipo assim no estilo redondo enfim tem várias formas eu vou deixar assim porque eu achei que ficou bem bonito a troco da troca olha só que top e agora a gente pode ainda dar um destaque, tá? Aqui nessa questão da nossa capa. Vem aqui, ó, em elementos e vamos colocar assim, ó, formas. que aqui vai aparecer várias formas, né? Circulares, quadradas, enfim, aqui para a gente estar tá acrescentando. Você vem e adiciona uma delas, ó. Clico em cima dela. Venho aqui, ó. E eu vou colocar aqui para dar um destaque mesmo na nossa capa. Vou ó, aumentar ela até lá ao final. Certo? Vou esticar ela aqui embaixo e agora aqui eu vou colocar uma cor nela. Aqui em cima eu posso mudar a cor, ó. Vou botar aqui um vermelho, um exemplo para dar um destaquezão, olha só, troco da troca. Olha que top que realmente ficou a nossa capinha, né? Bem profissional. Então isso que chama muita atenção, tá? Então depois você vai vir aqui, ó, em compartilhar, perfeito. Vem aqui em baixar. É só isso. Depois, ó, vai abrir novamente, baixar e pronto. Então agora o que, que a gente já tem? A gente já tem o que? A nossa também pronto. Então qual que seria o próximo passo? Subir o nosso vídeo para o canal e também a gente fazer uma indicação. Lembra que eu te falei lá no começo que você vai ganhar dinheiro com indicação de serviço? Então eu vou te ensinar como você vai fazer isso agora, tá? Então eu vou vir aqui eu vou, eu vou revelar para você através de que, que você vai fazer essas indicações de plataformas digitais que eu vou deixar também para você que um, um outro vídeo para ensinar você como se cadastrar nessa plataforma que eu vou entrar agora aqui como que você faz o cadastro tá e depois o restante é só você seguir esse mesmo processo que eu vou te ensinar Beleza então vamos lá vamos voltar aqui ó já fez o download e agora vamos continuar então nessa questão da plataforma eu vou te é, explicar como funciona essa questão de você se afiliar a alguma coisa indicar e ganhar dinheiro sem precisar ter produto sem precisar vender nada presta muita atenção você vai ver que é muito simples tá então eu vou entrar aqui na plataforma e vou te mostrar como você vai fazer isso agora beleza então eu vou vir aqui ó na plataforma que se chama Hotmart tá o que é Hotmart é uma plataforma onde ficam hospedados diversos cursos né treinamentos, livros digitais, tá? produtos digitais, que o que? Que pessoas que têm conhecimento em alguma área específica transformam esse conhecimento, né? Digamos em um curso e depois eles vendem esses cursos para outras pessoas conseguirem também, é digamos ter algum, alguma profissão, criarem fontes de rendas e coisas do tipo. Então o que a gente faz? A gente vai indicar um desses treinamentos que tem aqui para as pessoas lá, digamos a, a base vai ser assim: a pessoa vai entrar no nosso canal de música, como ali é um canal de música e pega milhares de visualizações por dia, as pessoas vão assistir o vídeo. E embaixo na nossa descrição e nos nossos comentários vai ter uma indicação de algum desses produtos aqui. Caso a pessoa queira aprender alguma coisa, tá? Eu vou te ensinar agora como que funciona isso aqui. E é assim que essa pessoa então for lá, clicar no nosso link da descrição, entrar aqui, né, para a página que vai ter uma página desses produtos aqui e ela realizar então uma compra né porque ela tem que pagar então para ter esses treinamentos aqui a gente ganha uma comissão então só um exemplo aqui se a pessoa clicasse lá e tivesse um curso de páscoa um exemplo de criar ovos de páscoa o curso custa aqui um exemplo 97 reais e a pessoa comprasse Então esse treinamento né lá clicando no nosso link na nossa descrição a gente receberia 60 reais por venda entendeu então dessa forma você não precisa ter mil inscritos você não precisa ter 4 mil horas assistidas e nem ter um canal monetizado no YouTube porque você consegue ganhar dinheiro através dessas indicações mas sem vender nada você viu que até agora a gente criou o vídeo lá e nenhum momento a gente falou em venda e nem aqui dentro agora do canal a gente não vai falar em venda a gente vai o que apenas então oferecer uma oportunidade para as pessoas que estão já no nosso canal de música ali curtindo talvez uma oportunidade dela aprender alguma coisa nova e com isso trazer algum retorno financeiro ou enfim né um hobby alguma coisa que ela queira aprender para a vida dela e dessa forma a gente vai então ser comissionado entendeu a gente não precisa é, pagar nada para se cadastrar na plataforma a gente não precisa pagar nada para estar tá indicando esses produtos é totalmente gratuito então vou deixar também uma capinha que vai estar tá aparecendo agora aqui ó em um link aqui embaixo do vídeo onde eu ensino como fazer o cadastro, tá? É bem simples e rápido, tá? Mas então aqui vamos lá. Como que a gente vai usar essa estratégia para o nosso canal de música? como aqui é música, o que, que eu colocaria aqui? Produtos relacionados a que seja uma coisa que todo mundo quer. Ou emagrecimento, acho que todo mundo um dia né, não se sente bem com o seu corpo. A gente poderia então indicar alguma coisa referente a emagrecimento ou alguma coisa para a pessoa aprender a ganhar dinheiro. Um exemplo, trabalhar em casa, que é uma das coisas assim que muitas pessoas, ainda mais nos dias de hoje, querem aprender, né? ter uma fonte de renda extra, alguma coisa do tipo. Então a gente vai procurar aqui dentro, digamos, algum treinamento, alguma coisa que ensine as pessoas a fazer alguma coisa em casa e ganhar dinheiro. Com isso, acho que vai ter muito, muita chance da gente ganhar, então bastante comissões, né? Indicando assim produtos nesse sentido, tá? Lembrando, se você tá fazendo outro tipo de canal de futebol, é, sei lá. Um canal de futebol, é um canal de músicas de. um exemplo, de oração, um canal de músicas é, gospel, qualquer outra coisa que for, aqui vai ter tudo que você precisa também, tá? É só você procurar sobre o tema que você quer. Um exemplo, aqui eu vou colocar, se eu fosse pegar um, um, um digamos assim, ó, um canal que eu falasse sobre músicas gospel. Eu vim aqui, ó, eu coloco assim, ó, Bíblia. Quer ver como vai ter vários treinamentos, coisas que ensinam as pessoas também nessa questão religiosa? Ó, aqui já tem alguns, vou vir aqui, ó, em ordenar por mais quentes, que aí ele vai aparecer os que são mais vendidos na plataforma, tá? Esse aqui, ó, conheça sua Bíblia de capa a capa. Provavelmente então, as pessoas que vão entrar no seu canal, que é de músicas gospel, um exemplo, elas gostam de ler a Bíblia. Então, aqui você pode ajudar essas pessoas com treinamento para aprofundar o conhecimento delas na palavra. E com isso você também ser então né, comissionado apenas ajudando essa pessoa, entendeu? Você não tá vendendo, você tá ajudando, dando uma alternativa para aprender alguma coisa nova. Então aqui, ó, esses treinamentos tem muitas coisas sobre qualquer tipo, tá? De canal de música que você vai criar. Um exemplo aqui para o nosso canal que é sertanejo, um exemplo. Como é um nicho meio geral assim, não é um assunto específico, eu poderia colocar o quê? Uma dor que nem eu tô te falando, né? Uma dor assim, uma vontade das pessoas de aprender alguma coisa para ganhar dinheiro. Então eu vou vir aqui, ó, vou colocar assim um brigadeiro, quer ver? Vou te explicar porque eu vou colocar brigadeiro. Porque isso aqui, eu tenho certeza que tem muitos treinamentos aqui dentro que ensinam a fazer isso aqui. Olha só, e tem mesmo. Ó. Então, por que eu escolhi brigadeiro? Porque brigadeiro é uma coisa simples de fazer, não é mesmo? Mas existe uma forma aí para você conseguir criar, digamos assim, uma, uma produção dentro da sua casa, né? Revender esses brigadeiros, porque hoje em dia essa questão de coisas gourmet, doces gourmet, isso aí dá muito dinheiro. Tem pessoas que vendem aí na rua, vendem em lojas e realmente dá para fazer uma renda extra. Então, aqui tem um curso que ensina, inclusive, isso aqui. Olha só: Curso Brigadeiro Gourmet. O curso custa, então, vamos ver aqui o valor dele. Eu vou clicar em cima dele, tá? E eu vou vir aqui na página de vendas dele, que é o quê? A página de um produto, onde essas pessoas clicaram na descrição elas vão estar tá vindo para cá. Então aqui, ó, tem toda uma página ensinando, falando para a pessoa o que, que ela vai ter dentro do curso, qual que são as receitas, olha aqui, ó, vídeo aulas, enfim, é pessoas com depoimentos, bônus que ela ganha, Várias coisas ensinando ela como a criar esses produtos e vender esses produtos. Então, olha como é barato! A pessoa paga apenas R$ 37,00 para aprender basicamente uma profissão nova e ter uma renda extra todos os dias. Então, aqui a gente vai estar tá apresentando essa oportunidade porque eu tenho certeza que muitas pessoas vão se interessar. Até porque, imagina, um custo é apenas de R$ 37,00. Então, quando a pessoa vinha aqui no caso, né, desse produto. Vim aqui clicar no nosso link e ela comprar esse produto, a gente ganha aqui ó, 23 reais por venda, né? Mesmo sem querer vender, eu tô falando de venda, mas você entendeu que eu não tô vendendo nada, eu só tô deixando uma oportunidade para a pessoa conhecer um produto, mas em nenhum momento eu falo em venda, né? Dentro do vídeo e nem na minha descrição quando eu for subir o vídeo. Então, dessa forma, digamos ali, você recebendo um vídeo ali com 200 mil visualizações, só como exemplo, né? No seu canal de música, pensa que sei lá que a cada dia é apenas cinco pessoas comprarem porque é um valor bem baratinho você recebe 100 reais por dia isso aí no mês você consegue faturar em mais de três mil reais então você consegue é, digamos assim é, visualizar essa grande oportunidade que você tem de criar um canal aqui no YouTube de forma simples que nem eu te mostrei tá e conseguir lucrar com isso então essa é a melhor forma digamos uma das melhores para você ganhar dinheiro aqui com o canal de música está de forma totalmente honesta tá então é assim que você vai fazer. Então você vai escolher um produto aqui. Você vai vir aqui ó. No meu já sou afiliado, porque eu já fiz um teste aqui ó. Mas quando você não é afiliado, a gente fala afiliado como você vira um parceiro, tá? Você é um afiliado do produto. Então você vem aqui ó e clica aqui nesse verdinho. No de vocês, provavelmente não vai ter, vai dizer assim ó: afiliar-se agora. Daí você só vem ali e clica. E aí vai abrir essa caixinha aqui ó de links, tá? O que, que é o link, Alex? O que, que é isso? É isso aqui que a gente vai botar lá na descrição. Uh, do nossos vídeos, né, para as pessoas clicarem e virem até aquela página de vendas. Então, aqui onde diz páginas de vendas é um código. Aqui exclusivo esse código no final, aqui tá vendo tem i55. Cada pessoa quando cria essa filia um produto é gerado um código. Então dessa forma, quando alguém for lá na página e comprar, vai ter o seu código nessa página e assim a plataforma consegue reconhecer que foi você. Então, através da sua indicação que foi comprado aquele produto e ela consegue automaticamente pagar a sua comissão para você, entendeu? Então é assim que a gente vai fazer. Mas para não colocar esse, esse, esse link feio aqui, né, porque é cheio de números, coisas para as pessoas até acharem que é alguma coisa estranha, a gente vai melhorar ele. Como que a gente faz isso aqui? A gente vai pegar então aqui ó, nessa primeira página de vendas, vai vir aqui ó, em cortar link e vai deixar ele mais bonito mais personalizado, aí você vai vir aqui embaixo, identifica este link com o título vamos colocar assim, ó, ó canal ó, do youtube um exemplo, né, música, só pra você saber da onde que é esse link, né, vem aqui em próximo, que ele já preencheu de forma automática pra você, próximo, aí você vai vir aqui, ó, tá vendo onde ficou agora esse ZYBB3 você vai botar então o nome do um link pra ficar algo bem chamativo pra pessoa clicar, e vai ver que é uma coisa realmente confiável, né, vamos colocar assim, ó, brigadeiro o brigadeiro, você pode vir dar um tracinho assim: ó, renda, ó, renda, traço em casa. Você pode fazer um link assim: ó, esse aqui já tem. Vamos ver que eu dei espaço, não pode dar espaço aqui, tá pessoal. Tem que apenas deixar assim, ó, coladinho, assim como eu deixei. vou deixar mais um tracinho. Ó, olha só, esse aqui seria um linkzinho que eu vou colocar lá na descrição. Então, dos meus vídeos, tá? Então, aqui ó, ele tá prontinho. Você vem aqui, clica aqui, ó, próximo, tá vendo? E agora você vai vir aqui, ó, só copiar ele, tá vendo? Aqui a copiar, clica aqui, ó. Agora a gente vai pegar um bloquinho de textos aqui e vou colocar esse meu link aqui, ó, que vai ser o meu link de afiliado, já para facilitar, ó. Então depois eu vou pegar esse link aqui, ó, e vou jogar ele lá na descrição do meu vídeo, tá? Então, olha só, se eu vir aqui e copiar ele e eu abrir uma nova aba, olha o que acontece? Vou clicar aqui em uma nova aba e vou colar o meu link, ó, que eu fiz agora, tá vendo aqui em cima? Brigadeiro, uh, brigadeiro renda em casa. Vem aqui, dou um enter, olha só. Então, se a pessoa clicar lá, esse link vai estar na nossa descrição, vai vir aqui para a página do produto. E aqui em cima, tá vendo que tem uma referência? Essa referência, só que é do nosso código de afiliado. Então, se a pessoa comprou aqui, automaticamente a gente já recebe então, os nossos 23 reais, beleza? Então, dessa forma que a gente vai fazer a nossa estratégia, tá? Então agora que você já sabe, vamos para a próxima parte, que é essa aqui, ó. Subir o vídeo para o canal. A gente já tem também a nossa capa pronta. Já se afiliamos a um produto e agora a gente vai subir o nosso vídeo pro canal, tá? Então eu vou vir aqui, ó. E a gente vai então otimizar o que o nosso título, descrição, tudo mais. Beleza? Então vamos lá, vamos para a prática aqui. Agora eu vou voltar ao meu canal aqui, ó. Vou vir aqui, ó. <laughs> Clicar aqui, seu canal, né? Que é o meu canal aqui no caso. Vou vir aqui, ó. Enviar vídeo e eu vou pegar lá o meu vídeo né no caso aqui ó deixa eu pegar aqui o vídeo que tá que eu fiz o, a extração né lá do movavi vou vir aqui ó selecionar arquivos vou vir aqui ó em downloads tá vendo foi a pasta onde eu coloquei meu vídeo ele está aqui ó Henrique e Juliano troco da troca então o que, que eu vou fazer aqui já para otimizar então esse meu vídeo é minha capinha eu vou pegar e vou copiar então aqui é o título do meu vídeo certo vem aqui copiar e vou colar ele aqui também e colocar o mesmo nome na minha capa porque assim eu já otimizo aqui o meu canal do YouTube né o meu vídeo para então o YouTube entregar para mais pessoas, vem aqui, do um enter mas agora, esse é o momento de eu selecionar então apenas, tá, apenas aqui, ó apenas o vídeo, vem aqui, clico no vídeo, vem aqui em abrir e assim ele vai subir para o YouTube, o que, que eu vou fazer agora? começar a fazer as otimizações, ó, Henrique Juliano esse é o nome da música, né, então troco da troca, eu só vou arrumar aqui, ó Beleza, já tem então a minha descrição aqui. Agora a gente vai entrar com a parte estratégica. Lembra que esse produto aqui de brigadeiro, ele ensina então a pessoa a criar então um negócio, uma renda extra para trabalhar em casa? Então o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui na descrição, eu vou colocar aqui no primeiro coisa aqui, ó, vou colocar assim, ó, um emojizinho e vou colocar uma coisinha verdinha dessas aqui, ó, só para chamar atenção. Eu vou colocar assim, ó. Ó, vou colocar aqui na letra música. aprenda, ó, como criar uma Aqui, ó, opa, uma renda extra em casa, tá vendo? Dessa forma eu estou colocando então aqui uma, um texto que vai chamar a atenção dessas pessoas sem eu falar que eu tô vendendo nada, eu só tô chamando atenção. Aprenda como criar uma renda extra em casa, beleza? E agora o que, que eu faço? Venho aqui, eu pego esse link aqui, que é o meu link de afiliado, venho aqui copio, certo? Volto lá e eu vou colar aqui embaixo. Ó, opa, aqui. Vem aqui, colo. Beleza. E aqui eu posso botar um emojizinho também apontando assim para dar mais um destaque, ó. Tipo, apontando lá. Ó. E assim então, a pessoa automaticamente, quando for visualizar o vídeo, ela já vai conseguir enxergar isso aqui. Então ela vai ficar curiosa, mas o que é isso aqui? Renda extra em casa, como criar uma renda extra em casa? Opa, eu vou clicar aqui e ela clicando aqui vai lá para o nosso site lembrando do site ela comprando a gente ganha nossa comissão beleza então vamos continuar aqui a gente vai otimizar então toda essa questão do nosso vídeo como vamos pegar o nome da música aqui ó, ó. Henrique e Juliano troco da troca e a gente vai botar aqui ó. vamos pegar a letra dessa música vamos vir aqui ó letra ó letra e você vem aqui ó e cola ó toda a letra da música tem aqui você vem aqui pode só copiar não tem problema aqui lembra que eu te falei que nessa questão aqui não tem direitos autorais porque a gente não tem problema nenhum aqui realmente vai dar direitos autorais mesmo tá eu vou te mostrar isso aqui na prática mas sem problemas porque o que a gente quer aqui é realmente então trazer o máximo de pessoas né é, possíveis para a gente conseguir então é, é, digamos assim Expor lá, né? O nosso nossa oportunidade da pessoa então criar uma renda, alguma coisa do tipo, ou um produto que você colocou e a gente receber as nossas comissões. Então é dessa forma que a gente vai criar o nosso canal lucrativo, né? Então agora a gente vai voltar aqui. Ó, vamos voltar para o nosso canal do YouTube e aqui ó, a gente vai vir e vai colar a letra e tá pronto. Olha só, já está totalmente otimizado, tá? Então qual é a próxima parte que a gente vai fazer aqui? A gente vai pegar agora e vamos pegar então a nossa thumbnail. Vem aqui, clica aqui, vem aqui, escolhe a nossa thumb, vem aqui em abrir. Beleza, estamos com a nossa também aqui já pronta, tá? E agora a gente vai vir aqui playlists caso você queira criar alguma, né? Fica também aqui ao seu critério, que não tem problema se você não quiser deixar por enquanto, também não precisa, tá? Aqui embaixo então você vai colocar o quê? as tags, né? Que seriam o que como as pessoas procuram. É, essa é, é, no, no caso essas músicas lá no YouTube né são as palavras-chaves então você vai vir aqui ó e vai abrir um site que se chama Rapid Tags eu vou deixar aqui embaixo nem para você eu até vou colocar aqui ó já para complementar ó. se afiliar um produto subir o canal aqui ó usar ó, o Rapid Tags vou assim, ó. palavras Chave, lembra que esse esse arquivo aqui vai ficar para você, tá? Eu vou dar esse aqui de presente para você, para você poder acompanhar então aqui, ó, e fazer aí também depois, né? É, esse seu canal aí de sucesso, tá bom? Então eu vou te ajudar também dessa forma, beleza? Então vamos lá. Vou voltar aqui agora que eu já entrei no site. O que que eu faço? Eu venho aqui, ó, e colo, colo ó, o nome, tá vendo? Ele pegou todo o nome da música aqui, né? Mas eu só preciso, na verdade, é só o, o começo da música eu acabei esquecendo. Vou vir aqui então no YouTube e vou pegar só o nome da música, né? Ou você pode digitar ali também. Eu vou pegar aqui, ó. Só Henrique Juliano, porque eu acho que é mais conhecido, né? Ou o nome da música. Vem aqui, ó. Copiar. Vem aqui então no Rapid Tags, vou vir aqui, ó. Vou só atualizar ele aqui para sair aquelas letras ali que eu coloquei. Com o botão direito, vem aqui e colar. Ó, Henrique e Juliano, clico aqui e agora eu venho aqui e pesquiso. Ó. ele vai me dar o que, que esse site te dá. As principais palavras-chave mais pesquisadas no YouTube sobre, né? O, o termo aqui que a gente colocou. Então vem aqui, eu só copio, ó. Venho agora aqui no YouTube. Venho aqui agora nas tags, ó. E eu só venho aqui e colo. Beleza? Colei aqui agora eu já estou então com todo o meu canal otimizado. Eu posso também pegar aqui, ó, e copiar a parte aqui, ó, do título dessa música, é, no caso desse vídeo, né? E também colar aqui, ó. Vim aqui coloca Beleza? E agora eu posso tirar mais algum aqui, ó, só para chegar ali as 500, né? Beleza. Agora sim. Estamos então com o nosso título otimizado, com a nossa descrição otimizada. E agora a gente vai continuar aqui o processo de postagem, beleza? Então aqui é só você baixar para baixo, vai ter essa parte aqui ó, de data de gravação. Aqui você se quiser colocar, coloca. Também não tem muita importância, tá? Sem problemas nenhum. Aqui embaixo, na categoria, então, você pode deixar pessoas ou blogs ou músicas, tá? Também não interfere em muita coisa, tá? Pois você vai vir aqui em próximo, certo? Vai vir aqui adicionar legendas, adicionar tela final e adicionar cards. Eu não indico você colocar agora, porque você, como é o primeiro vídeo, então não faz sentido, você não vai ter outros materiais para estar tá indicando ali mas depois que você tiver, sim. É só clicar aqui e colocar então aquelas telinhas finais que aparecem, né, para mais recomendações dos seus dos seus vídeos, né, para as outras pessoas assistirem, tá? Mas aqui como a gente não tem, vamos vir aqui em próximo. E agora aqui, olha só essa questão de direitos autorais. Aqui uma das partes mais importantes, tá? Que você sempre ficou, nossa, Alex, uma da direitos autorais, lembra que eu fiz da forma que eu peguei só o áudio, tá? Então, vou te comprovar aqui que mesmo você pegando somente o áudio, Vai dar problema igual de direitos autorais e eles vão me colocar ali. Né, que vai ter alguma coisa, alguma restrição ou tudo mais, mas não sai desse vídeo porque aqui é uma das partes mais importantes que você precisa entender porque se você não ver essa parte daqui para frente até o final você não vai conseguir criar esse seu canal, tá? Mesmo você já tendo visto todas as outras partes é aqui que tá todo o truque, todo o segredo e aqui você vai também tirar todas as dúvidas referentes que você tinha, né, de questão de monetização para quem que vai a monetização, por que que o artista não também, é, digamos, derruba o seu vídeo e eu vou te tudo isso, só carregar aquele, tá com 79, eu só deixar então ele bater sem uma falta menos de um minuto aqui e daí a gente já vai então rever toda essa parte. tá só vamos aguardar aqui uns segundinhos, Olha, já tá com 83 verificação, tá? E com certeza ele vai acusar de autorais, mas eu vou te explicar tudo, tá tudo mesmo que você precisa fazer agora para não ter problemas. Olha só 86. Beleza, olha só o que aconteceu, tá vendo? Ficou vermelhinho aqui. Não te preocupa, tá? Porque todas as músicas que você subir, vai acontecer isso aqui. Lembra que eu te falei que, mesmo eu colocando só o áudio, as pessoas têm dúvidas sobre isso aqui no YouTube? Dá direitos autorais, tá? Não interessa se você não está usando o vídeo, dá direitos autorais igual. Vou vir aqui em detalhes e olha aqui agora, essa é a parte, a grande sacada que você precisa saber: ó. O que que ele diz? Impacto no canal. Quer dizer o que? O meu, meu canal foi penalizado por eu ter feito isso? Não. O próprio YouTube já diz: ó, a reivindicação de Contente ID, né, que é a identificação do seu canal, não afeta nada no seu canal. Isso não é um aviso de direitos autorais. Então quer dizer que eu não tenho problema nenhum com o meu canal. Não vai cair, não vai fazer nada. Segunda parte: visibilidade. Bloqueado. O que, que é? ó Ver mais detalhes. Ele vai te explicar o que, que é. Ó, olha só: essa tabela mostra o status de visibilidade nos territórios em que o público é maior quer dizer o quê? Que aqui, ó, existe então no território no Brasil a visibilidade é 1,1%, digamos assim, é que eu vou ter problemas, né? Onde esse meu meu vídeo não vai aparecer? Quer dizer o quê? Que 99% das pessoas vão conseguir visualizar esse meu vídeo e apenas 1% não, porque eles tem questões aí de gravadoras, enfim, outros direitos, né? Que a gente não sabe, mas é isso que ele está dizendo aqui. E aqui tem outra parte, ver todos os dois territórios bloqueados. Então quer dizer que em alguns países essa música não pode ser passada, né? Esse vídeo meu onde que ele não vai aparecer na Bielorrússia e na Rússia, provavelmente pela questão aí que tá acontecendo de guerra tudo mais hoje aí nesses países, né? Então ele já bloqueou isso aí. Olha aqui então essa parte. Monetização. Agora você se pergunta, Alex, mas então quer dizer que eu não posso monetizar um canal assim? Aqui já diz tudo, ó. Não qualificado. Por quê? Ó, se eu colocar aqui em saiba mais, ele vai abrir aqui na lateral, olha só. <laughs> eu vou ler aqui com você, tá bom? Ah, é muito. Vou fazer um resumo aqui porque senão é muito grande aqui para ler, né? ficar um tempão aqui. Ó. Então, o que ele diz? No seu vídeo, ó, no seu vídeo pode exibir anúncio, mesmo que você não participe do programa de monetização. Então, quer dizer o que é isso aqui, ó? Que mesmo que o seu canal não seja monetizado pelo Google, vai aparecer anúncios, tá? Vai aparecer de qualquer forma anúncios no seu canal. Mas a receita desses anúncios é usada para pagar os artistas e detentores de direitos autorais pelo uso do conteúdo deles. Então, resumindo, por que? Agora você consegue entender por que, que tem tantos canais de músicas no YouTube e nenhum deles cai? Conseguiu entender? Porque mesmo esses canais estando lá, quem ganha dinheiro com os anúncios é os donos do canais, é os artistas. Então, nesse caso aqui, ó, é essa gravadora que é a UMG. Então, por que que ela ia derrubar o meu canal e ia tirar o vídeo de lá se ela está ganhando com isso? não tem sentido, entendeu? Mas claro, tem alguns artistas, algumas gravadoras que eles bloqueiam, mas quando você vê que não dá para utilizar um vídeo desse, é quando fica aqui, ó, tá vendo? Aqui tá amarelinho. Isso aqui quer dizer o quê? Que você pode usar sem problemas nenhum. Quem vai ter então os direitos autorais? Vai ser o artista. Simples assim, mas para nós a gente não tá nem aí. A gente quer realmente é usar a estratégia então de indicação e ganhar dinheiro, certo? A gente não tá preocupado aqui se o YouTube, né, deixou parcialmente ou não bloqueado. Isso aqui para nós não interfere em nada, entendeu? Mas quando tiver aqui esse olhinho aqui, tá vendo vermelho que vai dizer assim, ó, totalmente bloqueado, aí sim você se preocupa, porque quer dizer que você não pode usar esse vídeo. Daí você vem aqui concluído, ó, faz isso aqui e você simplesmente fecha aqui o seu vídeo quando ficar aqui vermelhinho e você exclui ele, porque não vai aparecer para ninguém mesmo que você você deixa no seu canal. Então, quando tiver amarelinho, tá joinha, aí você pode usar. Agora entendeu qual que é a lógica de você ter um canal aqui no YouTube de cair e não cair? É dessa forma que funciona. Então, vamos vir agora aqui em próximo. E agora a gente vai vir aqui ó, em público, certo? Vai vir aqui publicar, perfeito. E agora a gente vai ver então aqui como que ficou ó, o nosso vídeo. E eu vou te explicar também essa questão da estratégia que final, tá? Para você colocar mais uma, digamos uma parte da estratégia para você conseguir realizar então mais indicações e ganhar mais dinheiro com o seu canal. Então não saindo aqui que o vídeo não acabou. Vamos lá, vou vir aqui, vamos ver como é que ficou então o nosso é, trabalho, né, que a gente fez a nossa edição lá no Movavi e agora pronto aqui no nosso canal do YouTube. Vou vir aqui no YouTube, olha só. Vou vir aqui. Deixa eu só dar um pause aqui ó, e vou colocar o volume. Pronto, agora carregou. Vou vir e vou dar o play. Então, olha só como é que ficou o nosso trabalho aqui. Não vou deixar toda a música, né? vou deixar só uma parte ali. Só para fazer aquela primeira virada para não ficar também muito longo esse vídeo aqui. Vamos ver. Acabei. tá vendo? Então, dessa forma que ficou o nosso vídeo, né? Eu até vou passar um pouquinho mais para frente que porque é o seguinte, pode dar que direitos autorais no meu próprio vídeo no YouTube, né? Porque eu tô usando aqui um fundo dessa música, tá? Então, caso você esteja vendo esse vídeo agora, em algum segundo aqui eu vou deixar para só uns 10 segundos aqui, ó. Tá? porque pode ser que eles me cortem, tá? Podem, eles podem me dar direitos autorais porque eu estou usando a música deles, tá? Mas aí, então, se acontecer isso, você vê que ficou sem som essa parte do vídeo porque você sabe que eu tirei porque deu direitos autorais, tá? Então eu vou deixar aqui mais para frente só para ver a parte da transição. Deixa eu ver onde que aconteceu? Aqui já aconteceu. Deixa eu um pouquinho mais para trás. Aqui ó, vamos ver. Tá vendo? Então dessa forma aqui a gente criou então né o nosso canal né de músicas mas calma que agora vem a parte também muito interessante então olha só quando as pessoas vierem aqui e assistirem o seu vídeo aqui embaixo vai estar tá o que aprenda como criar uma renda extra em casa então se a pessoa vir aqui né de cara já vai ver que tem alguma coisa diferente aqui que chamou a atenção dela ela vai clicar e quando ela clicar ó onde ela vai lá para nossa página beleza então aqui está perfeito, né? E o que, que a gente faz então para aumentar as chances da gente então realizar as vendas, né? No caso sem querer vender, né? Mas as nossas indicações, a gente vem aqui ó nessa parte do conteúdo do YouTube, aqui é onde está do nosso canal e a gente vem aqui ó no próprio vídeo, e vem no lapizinho aqui ó, editar. Certo? Nesse lapisinho a gente copia, ó. Tá vendo? Essa parte aqui, ó, ó. Copia. Essa parte aqui vem aqui, ó. Copia. Certo? Vai lá no nosso vídeo, então, ó, e cola aqui no primeiro comentário. Por quê? Geralmente, né? Todo mundo que entra no YouTube sempre vai nos comentários para ver o que as pessoas estão falando. Então, aqui aumenta muito mais a sua chance também de realizar as indicações e ganhar dinheiro no YouTube, tá? Então. Mais uma vez, tá? Eu te ensinei uma forma incrível para você ganhar então dinheiro aqui com o seu canal. É dessa forma que você faz o canal da forma correta para ganhar dinheiro todos os dias aqui no YouTube. Lembrando também, antes de finalizar esse vídeo, deixa eu te dar dois recados, né? Mais uma vez extremamente importantes, tá? Aqui embaixo vai ter então ali o cupom, né? Não é um cupom, na verdade é um link. Você clica ali com 20% caso você queira então né? usar a ferramenta, adquirir então a ferramenta do Movavi, tá? Realmente é muito bom. Você viu ali o programa bem simples de usar e a outra também, vou deixar aqui embaixo então também tá é, o link do meu treinamento completo tá provavelmente você já sabe ou não sabe vou estar te falando agora eu tenho um treinamento completo onde eu ensino diversas estratégias né como uma dessas aqui que eu te ensinei de criar canais de músicas e outras tá mais onde eu ensino você então criar canais e conseguir monetizar no YouTube então todas as formas de monetização você vai aprender lá dentro do meu treinamento um passo a passo do extremo básico ao avançado eu ensino tudo no... clique a clique sabe então mesmo que você seja um total iniciante, você também consegue criar seus canais e ter sucesso, tá? Seguindo então essa metodologia do meu treinamento, beleza? Então tá feito o convite. Caso você queira conhecer o meu treinamento, vai estar tá também aqui embaixo. Então a gente vai ficando por aqui. Espero de coração que você tenha gostado desse conteúdo, beleza? E a gente se vê então no próximo vídeo. Valeu! Fui! <music>